Hoje eu queria dar uma dica, né? Dica de estudos, de aprendizado. Nosso canal é focado em música, mas isso serve para todas as áreas da vida. Eu queria falar com você sobre ambiente, tá certo? Imagine uma estufa. Na Holanda, eles criam, né? Eles cultivam plantas como a tulipa. E lá o clima frio, digamos que pode estar nevando bastante, mas dentro da estufa há um clima específico para aquelas tulipas. Eles têm lá o termostato que mantém a temperatura, a umidade específica para quê? Para que aquelas tulipas elas floresçam e depois eles vendem para todo mundo de acordo com um ambiente específico para aquela planta. Observe que do lado externo há condições adversas, pode ser muito frio, neve ou muito calor, mas a planta ela está ali dentro da condição que proporciona o crescimento dela. E sobre isso é que eu quero falar com você. Para que você possa estudar, crescer, aprender, você deve também estar num ambiente adequado para o seu crescimento pessoal. Você precisa estar, por exemplo, com as pessoas certas, você precisa ouvir os conteúdos certos, você precisa estar ouvindo as coisas certas. Vou dar um exemplo. Aí chega um amigo e diz assim, cara, eu tô passando por muita dificuldade financeira, tô muito apertado, tô com dificuldade, dívidas, certo? No domingo você tá fazendo o quê? Esse domingo foi o que você fez? Passei a tarde assistindo o campeonato brasileiro, campeonato inglês, campeonato alemão de futebol. Digo, então você não está com dificuldade, porque você deveria estar no domingo com um livro sobre finanças, com um livro sobre educação financeira. Você deveria estar com um amigo que vive um ambiente saudável de finanças para você pegar dicas, para você conversar. Aí você diz, ah, mas aí de noite eu saí com os amigos, né, para o outro ambiente, eu fui para uma festa, enfim, o pessoal diz, eu fui curtir, né, quer dizer, você está em dívidas e você ainda foi gastar ainda mais, é isso? Então as pessoas, elas vivem, muitas vezes, elas dizem que querem uma direção, mas elas vivem em um ambiente contraditório, ou seja, num ambiente inóspito, ou seja, ao invés de se colocarem dentro de uma estufa, de acordo com o propósito, com o objetivo que ela tem, ela é como se dissesse assim, eu vou criar plantas e tulipas, mas eu vou deixá-las de lado de fora, na neve. E aí é lógico que a planta não vai crescer e que ela vai morrer. Então, se você, eu quero estudar determinado assunto, então você vai ter que se obter de pessoas ao seu lado, se envolver com pessoas, né, criar vínculos com pessoas que pensem de acordo com os seus objetivos, né? Que você possa, eu quero estudar um idioma, então entra num grupo de pessoas, eu quero estudar inglês, então entra num grupo de pessoas que falam inglês ali e você começa a falar com as pessoas, então isso daí é ambiente. Eu aprendo até com Jesus que quando ele chega numa casa para fazer um milagre, as pessoas chegam lá e ele disse assim, cadê a menina? A filha de Jairo, e ela estava morta. As pessoas disseram, ela já está morta. E Jesus disse, não, ela só está dormindo. E as pessoas começaram a sorrir dele. O que foi que Jesus fez? Ele pediu para que as pessoas saíssem do ambiente e só ficasse com ele quem? O pai, a mãe, Pedro, Tiago e João. Né? Ou seja, as pessoas que ele sabia que estavam ali naquela direção de fé, de pensamento que Jesus tinha ali. Então, às vezes devemos tirar certas pessoas, ou não é indelicadeza, não é que você vai se desfazer das amizades, mas você tem que colocar o ambiente certo da tua vida para a tua vida familiar, para a tua vida profissional, para os teus objetivos. Então, pense na sua vida como uma estufa. O que é que você precisa ler? O que é que você precisa estudar? Como você precisa organizar a tua vida? Quem é que você está ouvindo? Quem é que você está assistindo? Então pense nisso, espero que o vídeo tenha te ajudado. Se esse vídeo fez sentido para você, deixa aqui o seu comentário e que Deus abençoe você.